fala a língua dele, ela não fala a língua dela, e no entanto eles entendem-se. Como se entendem-se? A árvore e o vento, o pássaro e o raminho, o mar e o seu reflexo, as palavras que eles pronunciam enchem o espaço que os separa. Os sons dançam nos olhos deles. O mal-entendido provoca o riso. O alfabeto dos corpos cantarola de alegria. Na cidade em arquipélago, o barco das palavras leva a linguagem com o futuro.